Então, eu recebi essa madeira, puxa vida, amigo, eu perco o nome. Eu recebi essa madeira, o piquiá, de uma pessoa que faz arcos para flecha. E eu tenho aqui um arco de flecha feito realmente por um índio há muito tempo. E esta madeira, eu nem considero madeira, é coqueiro, tá? Chama-se siriva ou brejaúva. É um coqueiro que tem nas nossas matas aqui, Mata Atlântica, tem muito. Tem um espinho horroroso, imenso, até meio venenoso. Quando a gente se fura com ele, inflama bastante. Então, bom, o que eu conhecia de arco de índio, e está aqui o arco, né? Era um arco de verdade de um índio, né? Ele me deu. Esse daqui é o brejaúva, é uma madeira completamente diferente. Inclusive, ela é totalmente. Não é madeira, para mim é coqueiro, não vou chamar de madeira. É outra formação completamente diferente de um tronco de madeira, tá bem? Então, esse daqui é um arco feito por um índio mesmo, sabe? Um arco feito por eles, de brejaúva ou siriva, tá? Bem artesanal, totalmente artesanal, tá bem? E eu guardo, porque é um arco indígena. Pronto, é isso. Terminado.